Eduardo Campos, líder maior do PSB, na verdade trouxe um grande gás para a candidatura da ex-governadora Vilma de Faria, que deseja disputar a Prefeitura Municipal de Natal. Na verdade, o que Eduardo Campos disse textualmente foi que o PSB estava intimando Vilma de Faria a ser candidata a prefeita da capital potiguar. Em meio ao fato de que a ex-governadora Vilma de Faria foi denunciada na Operação Sinal Fechado, em meio a essas recentes notícias negativas em torno do nome de Vilma de Faria, o governador de Pernambuco, Eduardo Campos, veio chancelar o nome de Vilma de Faria para a Prefeitura de Natal. Obviamente que a ex-governadora, no seu discurso, ela disse que estava estudando, que estava analisando, mas não trouxe a resposta afirmativa, decisiva, sobre a campanha de 2012. Até porque ainda está cedo para um candidato assumir definitivamente que é candidato. Na prática, a ex-governadora Vilma de Faria, ela já fala como candidata, ela já age como candidata, ela já articula como candidata. Por volta do mês de março, deverá decidir finalmente se será ou não candidata. Mas, neste momento, a ex-governadora Vilma de Faria planeja sim disputar a sucessão municipal. Em meio às notícias negativas envolvendo seu nome, Vilma de Faria cresceu. Cresceu com o discurso de Dilma Rousseff, que a destacou em evento recente envolvendo aquele voo inaugural no aeroporto de São Gonçalo do Amarante, e Vilma de Faria cresceu com a chancela dada pelo presidente nacional do PSB. Agora só será com ela a decisão de ser ou não candidata. O detalhe de tudo isso é que a decisão de Vilma de Faria dependerá necessariamente dos próximos números, das próximas pesquisas que chegarem às mãos da ex-governadora. Ela não irá para um tiro no escuro. Aliás, poucos políticos se arriscam a isso. A ex-governadora Vilma de Faria, para aceitar essa convocação do PSB de entrar na disputa da sucessão da prefeita de Natal, Micarla de Souza, ela vai amparada em números. E são esses números recentes, novos, que ela está esperando para trazer aí sim sua decisão.